Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é sexta-feira, dia 15 de abril. Agora são 7h30, mais ou menos, da manhã. Vocês vão me acompanhar hoje, espero muito que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Saí de casa agora, passei aqui no mercado, vou comprar umas frutinhas pro vovô, vou lá na casa dele e tudo que eu for fazendo e eu vou gravando pra vocês, tá bom? Então bora lá. Oiê! Bom dia! Tudo bem? Tudo? Tem café? Tem, de ótimo. Deixa eu te contar, eu trouxe um ovo de Páscoa. Ah, não é possível. Trouxe. Não. Você quer agora? Agora. Tá ruim? Tá bom, obrigado. Que é isso aqui, gente? Cutucando no pé da irmã? Hein? Menino, você quer um ovo também, menino? Nós tá varrendo aqui. Nós tá varrendo. A bagunça que o Chiquinho faz, né, Chiquinho? Quer ver? Eu vou, é a vem. Quer ver? Aqui. Ela. Nós chamamos ela de ela, de ele, mas é ele, né, pai? Ó, vou voltar pra cá. Agora eu vou voltar pra lá. Ah, já foi. Gostoso. Gostoso. Ele tá querendo me tornozeleira. Por isso que ele tá vindo atrás. Ó. Tchau, Chiquinho. Tchau, viu? Ali. Gente, ele é muito interesseiro, né? Não é? Interesseiro?
Subiu só por causa desse monte de brinco na orelha. Esse piercing aqui é fake, gente. Coisa mais linda. Tu puxou nada com ele e o Chiquinho tá doido pra ir nele. Né? Né? Eu vi que não posso mexer em nada. É, deve tá pensando nisso, né? Ah, nem posso mexer em nada. Ó. Não pode. Não pode. Você adora o mal feito, né? Eu saí de casa, deixei minha cama arrumadinha. Quem fez isso? Olha aqui. Jesus amado. Pegaram fogo. Quem foi? Conta pra mamãe. Hã? Quem foi? Banheiro limpinho. Tudo ok. Que é petisco, gente, olha lá. Pode ver eu chegar ou sair, o que quer? O que você quer? Gente, quero compartilhar com vocês um presente maravilhoso que eu ganhei. Claro que eu já sabia que eu ia ganhar, né? Porque ela pediu meu endereço pra poder mandar direto pra mim do site. E eu tô apaixonada. Tô apaixonada, vou mostrar pra vocês agora. Flávio, muito obrigada, eu amei esse presente. Muito obrigada pelo carinho, por acompanhar, fazer parte da nossa família, viu? Um beijo pra você. Foi um jogo de panelas, gente, coisa mais linda. Da marca La Cuisine, é um conjunto de panela classique, vem 4 peças. Uma frigideira de 24 centímetros sem tampa, uma bistequeira 24 centímetros sem tampa, uma panela de 18 centímetros com tampa e uma caçarola de 20 centímetros com tampa. E um manual de instruções. O modelo dela é S8820 tracinho 6, a cor dela é caqui. Vou mostrar para vocês que eu já tirei daqui, né? Mas ainda não preparei ela para uso, só tava curiosa para ver como é que era e acabei guardando ali. E eu deixei a caixa só pra mostrar pra vocês. Ai, gente, tô apaixonada. Vou mostrar pra vocês. Espera aí que eu vou pegar. E tá aqui minhas panelas. Olha só que coisa mais linda. Vê se pode. Olha o detalhe dessa panela. Que é estilo madeira. Nossa, é a minha cor favorita, né? Begezinho, que é caqui, a cor com madeira. Vem a tampinha de vidro. Maravilhosa. Essa aqui é a caçarola. Ela tem um leve brilho por dentro, gente. Olha que linda. Essa é a caçarola de 20 centímetros. Essa aqui é a de 18 centímetros. Olha a coisa mais linda. Ah, não. Olha isso. Tô apaixonada. A frigideira. Coisa mais linda. Ah, e a outra, que eu morria de vontade de ter uma quadradinha assim, gente, que eu acho ela puro charme. Então veio ela também. Então são essas 4 peças. E vem aqui o manual de instruções, né, que tem que fazer aqui antes do primeiro uso. Remover todos os rótulos, lavar as panelas com água quente, sabão, enxaguar e secar bem. E fazer a selagem do revestimento, né? Necessário apenas antes da primeira utilização. Que é colocar uma pequena quantidade de óleo, um fio já é o suficiente dentro da peça. Espalhar com a ajuda de um pincel ou papel, como se estivesse untando toda a parte interna da peça. É importante salientar que nenhuma quantidade de óleo deve ser passada para o lado de fora. Levar as peças ao fogo baixo por apenas 1 minuto. Desligar o fogo, limpar as peças com papel ou toalha seca. Aí as panelas vão estar prontas para uso. Essas panelas podem ser usadas em fogões a gás. Nunca arraste a panela de uma boca do fogão para outra. Em vez disso, levante a panela e passe para outra boca. Não aqueça
a panela vazia ou deixa que ela ferva a água até secar, por exemplo. Ambas situações podem causar danos permanentes ao esmaltado. Não toque na superfície quente, utilize sempre uma luva protetora, não usar em forno micro-ondas. Então é isso, agora eu vou lavar elas e vou preparar as panelas para poder usar, que hoje eu quero usar uma ali para fazer um omelete. E é isso, vou gravando para vocês. Prontinho, gente. Deu 1 minuto no fogo baixo. E agora já sequei elas com o guardanapo, né? Que tá prontinha pra uso. Lindas. E qual que é o problema aí? Tem algum problema? O que você tá querendo aí de baixo? Eu não posso puxar o retrato, gente. Eu puxo pra cá, fica um espaço lá dentro e tem uma espuma onde tampa esse tecido da frente, certo? Eles estão comendo a espuma, não demora a rasgar o sofá todo? Aí eu queria deixar, puxar ele, não tem jeito, né? Não é vida, a cara dela. O Kiko faz de santo, mas o jeito tá que pega fogo. Não é? Essa é a caixa que veio as panelas, a caixa de fora, sabe? Aí eu tive que deixar aqui pra eles, porque eles gostam demais de brincar de caixinha de papelão, né? Almoço pronto, arroz, feijão, couve refogada, tá uma delícia que eu já experimentei, um omelete, vocês viram que eu estreiei, né, minhas frigideiras, ai que maravilha que elas são, gente, amei, e uma Coca-Cola pra acompanhar, e a vida dormindo, lá na frente, então bora almoçar. Terminei de almoçar, minha princesa tá aqui até agora, menino, né, amor? Você tá com sono? Tá soninho? Deixa a mamãe passar a mãozinha em você. Ai, que linda, meu Deus. Que linda. Que linda. É. Que linda da mamãe. Ai.
Tudo arrumadinho, gente. Menos a cama, que já bagunçaram, ó. Né? Tem alguém aqui? Vai, Mimica, mamãe? Vai? Ai, que gostoso. E tem um ali, ó. Tem um ali. Aço! Tem uma almofada ali, ele ama ficar lá. É, vou mimir. E agora, minha gente, barriguinha cheia, banho e cama pra descansar. Amanhã é sábado, mas eu trabalho, né? A gente não emenda feriado. Mas amanhã eu gravo pra vocês de novo, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Um beijão pra vocês, fica todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!